O governo interino de Honduras nega salvo-conduto para Manuel Zelaya deixar o país. Segundo Manuel Zelaya, o governo interino exigiu que ele renunciasse ao cargo de presidente como condição para ter caminho livre e viajar para o México. Zelaya, que está abrigado na Embaixada Brasileira de Tegucigalpa, foi deposto pelo exército hondurenho no dia 28 de junho. O presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, recebe o Prêmio Nobel da Paz de 2009 em uma cerimônia em Oslo, na Noruega. Em seu discurso de agradecimento, o líder norte-americano disse que a guerra às vezes é necessária para atingir a paz e tentou justificar a ação militar no Afeganistão. Como prêmio, Obama recebeu a medalha do Nobel, o diploma e um cheque equivalente a quase $1,5 milhão, que será doado para instituições de caridade. Luz em forma de espiral é vista no céu da Noruega. O fenômeno ocorreu em Skjervoy, no norte do país. Segundo o Ministério da Defesa da Rússia, a ocorrência pode ter sido causada por um teste de um novo míssil intercontinental na fronteira entre as duas nações. Você já imaginou viajar para o espaço? Agora isso é possível, mas a passagem é um pouco salgada, custa $200 mil ou quase R$350 mil. O milionário norte-americano Richard Branson apresenta o Spaceship Two, que levará pessoas comuns ao espaço pela companhia Virgin. 300 pessoas já pagaram o valor para realizar a viagem. O primeiro voo está marcado para 2011. A Spaceship Two comporta 6 passageiros além do piloto e do copiloto. 80 mil pessoas já estão na lista de espera para dar uma voltinha pelo universo. E hoje é o dia do palhaço, personagem que com seus improvisos, brincadeiras e palhaçadas faz o público adulto esquecer os problemas do dia a dia e garante a alegria da criançada. O francês Marcel Marceau traduzia toda a magia do palhaço em mímica. É ele que encerra o Gazeta News de hoje. Tenha um ótimo fim de tarde.